Salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E galera, no vídeo de hoje eu sou o Vidote Reverso, estou aqui junto com vocês para fazer uma aventura muito bacana. Estamos também com o Vidotinho Reverso. E aí, Vidotinho? Ah, e aí, tropa, beleza? Tô tranquilo, tô beleza. Eu sou o Vidotinho Reverso e tô suave na nave. É, isso aí, galera. Bom, eu e o Vidotinho Reverso, hoje a gente tem uma aventura pra ser feita, né? Uma aventura daquelas, hein, galera? Daquelas. E eu vou explicar pra vocês como vai funcionar a nossa aventura de hoje, galera. Como que vai funcionar? É o seguinte, eu e o Vidotinho, a gente tem isso daqui, olha só. Esse negócio a gente só pode abrir lá na Ilha do Deserto. Lembra uma ilha do deserto que tem lá na praia, lá na frente? Então, a gente vai precisar ir lá hoje e abrir isso aqui para tentar descobrir o que que é esse negócio estranho, beleza? Então, você já percebeu que a aventura hoje vai ser insana, porque a gente vai ter que ir lá na Ilha do Deserto fazer alguma coisa e a gente não sabe o que é. Bom, temos gasolina aqui também para utilizar, né? Porque a gente não sabe se as lanchinhas lá da praia vai ter gasolina ou não, né? Então, bora lá na praia agora. Vamos a milhão lá na praia agora, eu e o Vidotinho Reverso, pra gente ir lá na ilha e descobrir o que que tem lá esperando por nós nesse dia maravilhoso, né? O dia tá maravilhoso, só que se for algo ruim, vai estragar totalmente o nosso dia. Então, por isso que eu já tô um pouco preocupado, galera. Já tô um pouquinho preocupado e eu não tenho certeza se isso daí que vai vir pra gente é bom ou ruim. Então, vamos com calma, vamos sem pressa, porque se for algo ruim, eu quero aproveitar os últimos momentos de paz, não é mesmo? Então, por favorzinho, se vocês querem que o Vidote Reverso continue vindo aqui pro canal do Vidote, e depois vai começar o canal do Vidote Reverso, já vai deixando seu like, que é muito importante, beleza, galera? Já vai deixando muito likezão, vai se inscrevendo no canal aí e mandando pra geral, beleza? O canal do Vidote Reverso demorando um pouquinho pra chegar, por causa que a gente tá arrumando alguns detalhes, tá bom? Alguns detalhezinhos. Então, vamos lá que a gente já tá chegando aqui na praia e pulamos! Bom, a nossa lanchinha já tá bem ali. Eita, moto! Deixa eu brecar a moto. Brecou, moto! Brecou, moto! Aí, galera, a moto brecou. Tá, beleza. Obrigado, moto. Bom, aqui estão as nossas lanchas, né? Vamos colocar na água, então, Vidotinho, que dá pra mim e você ir com uma só por enquanto. Aí. É, tomara que dê mesmo, porque eu não quero ir nadando. É, tomara mesmo, porque eu também não quero ir nadando. Bom, vamos ver se tem gasolina nelas. É, tem 9 mil só. Deixa eu abastecer aqui, porque é um pouco longe, né, galera? Vocês conhecem a Ilha do Deserto e ela é um pouquinho longe. Então a gente precisa tomar cuidado pra ir e a gasolina não dá, né? Então por isso que eu já trouxe, já enchi o tanque aqui e já tenho mais um galão de espera aqui pra mim, ó. Pronto. Agora sim. Vamos lá, Vidotinho. 1, 2, 3 e bora. Ah, não acredito. Eu vou ter que ir nadando. Aham. Você vai ter que ir nadando, porque você vai chegar lá depois de mim. Vamos lá, galera. Vamos acelerar muito, muito mesmo aqui, que a gente já tá quase chegando. E bora. Bom, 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 bom. Acelera. Acelera. Moleque. Tô muito ansioso, galera, pro que vai chegar aqui, o que vai acontecer, né? Deixa eu ver. Aqui, galera, aqui. Aqui já é a Ilha do Deserto. Boa! Até que com essa lancha aqui, é até que bem rápido de chegar aqui, né? Olha os cactos. Ai, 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 ai. Tomei uma cravada. Eita, a gamatinha tá aqui. Meu Deus do céu, eu tô apaixonado. Ah, não, não, não. Deixa ela bem aí, porque a gente não sabe se a gente tem mais algum problema aqui, né? Deixa eu ver. Talvez vamos colocar dentro da pirâmide, né? Porque vai saber, né? Que isso, meu Deus amado? Que negócio é esse? São múmias, Vidote. São múmias? Aham. Agora eu não sei. Elas estão querendo falar alguma coisa, mas eu não tô entendendo. Ah, eu também não tô conseguindo entender, Vidotinho. Ai, meu Deus, deixa eu tentar entender. O que que vocês querem, múmia? Vida longa ao rei. Vida longa ao rei. Ah,
Ai, meu Deus, vida longa ao rei. Quem é o rei aqui? Eu acho que é nós dois, Vidote. Queria falar nada não, mas eu acho que agora a gente virou os reis faraó. A gente virou os faraó da pirâmide. Vida longa ao rei. É, olha lá, você tá ouvindo? Ah, ai, meu Deus. Então, se a gente virou os faraó aqui, então significa que a gente tá bem demais, né? Vamos abrir, então. Já que a gente é o faraó, todas essas múmias aqui, elas vão nos servir. Então, caso aqui tenha um grande problema, elas vão solucionar pra gente, né? É verdade, boa. Agora a gente tem segurança. Tá, beleza. Ah, só que você tá encrencado. Se essas múmias querem te beijar, elas vão todas em cima de você, porque eu sou bebezinho, né? Eu sou bebezinho e eu não posso receber beijo de grandonas. Ah, tá, entendi. Beleza, né? Ah, você tá encrencado, Vidote. Você tá encrencado. Que isso? Ah, não. Pelo amor de Deus, tem uma bebê múmia também. Eu acho que agora, Vidotinho, você também tá um pouco encrencado. Foi por isso que a gente recebeu esse negócio aqui. É porque a gente virou os reis faraós. Então, essa bebê, ela era pra ser a sua namoradinha. Ai, meu Deus do céu, mas a gamadinha, ela tá bem ali do lado da ilha. Talvez se eu ir com ela, eu vou ser um pouco mais feliz, com certeza. Não, mas a muminha aí que é a sua favorita, vamos dizer assim. Não, Vidote, não é minha favorita, não. Ela é uma muminha. Eu não quero ficar com as múmias. É, mas enquanto era eu que tava ficando com as múmias, você tava adorando, né? Você tava gostando. Agora, você que tá encrencado. Múmia, pega ele! Ai, não, Vidote. Aí, ó, vai, bobão. Essas múmias vão pegar você também. Ai, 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 a gente tá encrencado, cara. A gente tá muito encrencado. Ai, meu Deus do céu. É, Vidotinho, é melhor a gente dar o fora daqui, porque as múmias estão loucas. Meu Deus, elas estão fazendo bico. Elas estão querendo beijar nós. Ai, meu Deus, Vidotinho. E agora, o que a gente vai fazer, cara? Ai, Gamatininha, ajuda a gente. Ai, meu Deus do céu. Calma aí, calma aí. Eu vou ter que subir aqui. Já que a gente é os reis faraós, vamos dizer assim, a gente tem poder sobre ela, certo? É, eu acho que sim, né? É, Vidote, me ajuda, dá a mão aí. Ai, você vai ficar aí, Vidotinho, porque eu tô subindo pro topo desse negócio aqui pra que eu fique protegido. Olha só, as múmias estão todas querendo vir aqui me beijar. E aquela múmiazinha, ela vai vir também. Ai, eu não gostei da múmiazinha, não. Ela é muito feia. Ela é muito feia. Imagina essas múmiazonas, né? Ai, um, dois, três. Calma aí, deixa eu arrumar aqui. E eu vou pular, galera. Eu vou pular, ó. Um, dois, três e... Uou! Ai, errei! Ai, meu Deus. E agora, Vidotinho, pra onde a gente vai, cara? Já sei, a gente pode fazer uma muralha de cactos. É verdade, uma muralha de cactos. Vamos pegar aqui, ó. Que aí elas não vão passar dos cactos e não vão pegar nós, beleza? É isso aí, Vidote. Beleza, pronto. Aê, pronto, Vidote, agora sim. Eu acho que elas passaram sim. Você tá encrencado. Falei, Vidote. Eu falei que era uma péssima ideia. Ai, meu Deus, galera. Eu e o Vidotinho viramos os reis faraós e as múmias ficaram loucas atrás de nós para querer nos beijar. Então eu acho que hoje foi uma aventura que merece o seu likezão e que, se vocês gostaram, já vai deixando o likezão, se inscrevendo no canal, ativando o sininho de notificação, mandando o canal para todos os seus amiguinhos, beleza? Não se esqueça de mandar para todo mundo mesmo o canal aí pra gente conseguir bater os 2 milhões de inscritos, né? Agora, já que eu virei o rei faraó e eu tive uns problemas com as múmias, eu vou chamar as minhas ex-namoradas para ir até lá e lutar contra as múmias. O que vocês acham? Quer um vídeo assim? Então já deixa a hashtag eu quero para mim saber se vocês querem uma aventura que eu monte uma equipe extremamente forte para ir lá detonar todas essas múmias que tentaram nos atacar, isso mesmo, com muitos e muitos beijos. O problema é que eu vou ter que voltar lá depois
pra salvar o Vidotinho Reverso, porque ele ficou preso lá e não conseguiu sair de jeito nenhum, galera. Então, mano, eu acho que quem se encrencou mais foi o Vidotinho Reverso, que deve estar correndo lá em volta da ilha pra conseguir fugir, beleza? Até o próximo vídeo, falou e tchau!